Bom dia, meninas. Ó, tá morrendo uma cama velha. Nossa, essa cama aqui, a minha já veio de mim, né? A minha neta tem 14, ela dormiu nessa cama. E aí ela já veio de... Já era minha essa cama. Essa cama aqui deve ter uns 20 anos ou mais. Morreu uma caminha e tá nascendo um banco. As partes da cama tá ali, ó. Mas ali, que seria a lateral, ele cortou, parafusou. Agora vai fazer o estradozinho com essa madeira boa também. Porque tem o estrado dela, ó, tem uma almofadinha ali. Tem o estrado dela, ó, desculpa a bagunça, mas ó, o estrado dela. A gente não arrumou ainda do lado da churrasqueira. O estrado dela tá ali, mas a gente não vai nem usar. Aí o Mauro, o engenheiro, o que bota a mão na massa, ó. Ali, ó, maquita, furadeira. E depois eu vou limpar ela e vou mostrar pra vocês como ficou o banquinho, tá bom? Aqui é assim, meu filho, ó. Tem que ter criatividade. A caminha e a coisa, tinha uma parte dela, só uma partezinha, né, amor, que tava ruim. Aí ele descartou a parte ruim, pegou só as partes boas e fez. Olha que gracinha. Quando ele acabar, né? Eu não, eu só vou limpar, né? Dar uma limpezinha, coisa. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? Gente, olha. A obra-prima dele ali, ó, tá quase pronto, ó. Cortou, já colocou ali. Pode ficar assim, mas eu não vou botar um... Pega ali, amor, um negocinho. E depois eu vou limpar, vou colocar. Tem outro pedaço ali. Aí vou colocar o outro pedaço. Não, racha pra lá, amor, pra ponta. Opa, isso. Aí vou cortar o outro pedaço ali certinho e vou fazer uma capa pra eles, entendeu? Pra botar. Pra não ficar sentando no... coisa, né? Aí tem outro pedaço igual aquele ali. Vou colocar aqui. Aí, ó, morreu uma cama, nasceu um banquinho. Vou arrancar os adesivos depois. Ou pintar de branquinho ele. Ainda vou ver ainda. Mas mesmo assim tem que arrancar os adesivos. Espero que vocês tenham gostado, gente, ó. Uma ideia pra vocês. Quando tiver uma cama velha, com um pezinho ruim ou alguma coisa ruim, corta e transforma em um banquinho. Pra botar em varanda, igual tem aqui varanda aqui assim, ó. Vou botar na varanda, botar debaixo das árvores assim, ó. Pra curtir o dia. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deixo pra vocês também, ao som da roçadeira, um pouquinho do À Noite no Sítio. Tá bom? Beijo. Se gostou, curte e compartilha. Ajuda a divulgar o canal. Tá bom? Beijinhos.